trabalho com a avicultura requer dedicação e cuidados constantes, e é assim que os avicultores da Integração Cocari Aurora vêm conquistando excelentes índices de eficiência produtiva, o IEP, que é um parâmetro que determina a eficácia da criação de um lote de aves. Foi assim que um avicultor da Cocari obteve o maior IEP do Brasil em um lote misto de aves. Esta importante marca foi obtida por Roberto Bittencourt, que tem um aviário em Terra Boa, interior do Paraná. Esse índice que a gente atingiu, para nós foi muito gratificante, porque vem assim coroar o nosso trabalho, né? O nosso empenho, a nossa dedicação, né? E tipo assim, eu moro na propriedade, né? Então eu estou aqui 24 horas por dia. Então, assim, tudo que acontece é resolvido em tempo real. A importante conquista do avicultor é fruto de muito trabalho e dedicação na condução das atividades. Bittencourt entrou para a integração da Cocari no ano de 2014 e destaca a importância desta parceria com a cooperativa. Conversando com alguns amigos, eles me pediram que se eu conhecia o pessoal da Cocari. Aí eu falei para eles que meu pai tinha sido um dos fundadores, né, da Cocari, e que a gente tinha vários amigos na Cocari. Aí nós liguei para o vice-presidente na época e ele nos recebeu, né? Então na época nós entramos, eu e meus amigos, com 29 aviários. Levamos 29 aviários para a Cocari. A minha capacidade total hoje de alojamento é 222 mil aves. São 6 aviários, então todos os envolvidos, né, desde uma ração boa, um pintainho bom, né, uma equipe boa de trabalho que nós temos aqui. É uma somatória de tudo, né, entrega de produto na hora certa, insumos e tudo mais, e não deixar faltar nada nos aviários. É o nosso principal orgulho, saber que a nossa produção está aí em todos os lares, em todo lugar do mundo, a todo tempo e com qualidade. Isso é muito gratificante para todos nós, né. E neste Dia da Avicultura, a Cocari homenageia todos os avicultores que, com muita dedicação, mostram que é possível se destacar e até mesmo quebrar recordes.